Fala galerinha! Tudo bem com vocês? Tenho certeza que sim! Então, gente, estamos aí mais uma vez de volta com o super vídeo da série Shiba Inu. Não sei quanto tempo vai durar esse rally, mas sempre será evidência para mim, né? Sempre estará em evidência Shiba Inu. Mas antes de qualquer coisa, gostaria de pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu like e o seu comentário. Gente, mas se inscreve mesmo, sério, porque tem muita gente aí que está assistindo o canal, todos os dias, está comentando, está deixando like, mas não tá se inscrevendo. Isso não vai fazer mal para você não. Se inscreve no canal, ajuda o teu brother aqui. Preciso muito de vocês e tá vindo já aí um sorteio que não vai ser muita coisa, mas é uma forma de agradecimento. Se eu pudesse, eu dava um presente para todos vocês, mas como eu não posso, não sou rico ainda, mas no dia que Shiba Inu me deixar, eu vou poder. No momento eu quero fazer um sorteio. Então eu tô bolando uma coisa aqui legal para fazer um sorteio aí no canal para um dos inscritos, beleza, galera? Então, gente, voltando aí, temos Shiba Inu hoje com uma alta de 44,68% nas últimas 24 horas. Um aumento de 44,68 aí na sua capitalização de mercado e um aumento de 85,71% no seu volume de negociação. Essa é a nossa Shiba Inu, só subindo aí nos últimos dias. Vamos agora aqui para o gráfico de uma hora, gente. Olha, Shiba Inu está numa tendência de alta ainda, mas já está apresentando aí que teremos uma correção. Isso é saudável, igual eu falei para vocês, né? Você pode ver aqui que Shiba Inu hoje bateu uma máxima de 0,00002010 e uma mínima de 0,00001237. Isso aí foi nas últimas 24 horas, gente. Aí vocês me perguntam: Shiba Inu ainda vale a pena? Sim, se você pretende entrar em Shiba Inu aí em busca de um centavo de dólar, embarca nesse ônibus aí com a gente que nosso destino é a felicidade, beleza, galera? Gente, estou trazendo aqui mais uma matéria para vocês aí, garimpada aí, hoje na minha tarde de estudos sobre Shiba Inu. É uma matéria muito boa, né, que vem evidenciar os últimos dias de conquistas aí da nossa querida Shiba Inu. Espero que vocês fiquem felizes, assim como eu fiquei feliz, porque nas minhas garimpagens só consigo encontrar coisas boas sobre a nossa Shiba Inu. Shiba Inu, a cada dia que passa, tomando mais o seu lugar ao sol e mostrando que realmente veio para ficar e ser uma das maiores. Tô colocando aqui para vocês, gente, essa matéria aqui, tá? Do The Monthly. Isso aqui é um redator especialista em criptomoedas, né? Ele tá trazendo aí para vocês hoje aí essa matéria. Então, gostei muito. O que que aconteceu? Shiba Inu subiu impressionantes 45,63% nas últimas 24 horas, para 0,00001588 cada unidade de SHIB. A partir das 9 horas e 8 minutos, o maravilhoso rally da moeda veio quando o CEO da Tesla, Elon Musk, tweetou sobre a criptomoeda Dogecoin Killer nas redes sociais. Como resultado, o Shiba Inu é agora a 33ª maior criptomoeda do mundo, com a capitalização de mercado de 6,42 bilhões. Olha aí, gente, é isso que eu tava falando para vocês. Dentre trocentos milhões de moedas que temos aí, tokens, isso e aquilo, Shiba Inu agora é a 33ª maior, gente. Você tá vendo a grandeza que é Shiba Inu? Então, gente, o que você tá esperando para entrar, gente? Shiba Inu tem muito a crescer, isso aqui é só o começo, beleza, galera? Vai anotando aí que isso aqui é só o começo. E daí? À primeira vista, Shiba Inu nada mais é do que um token de meme construído no blockchain Ethereum. Ele foi criado anonimamente por uma pessoa, uma entidade conhecida como Hiyoshi, em agosto de 2020. Hoje em dia, leva apenas alguns minutos para lançar seu próprio token em uma blockchain existente. Existe até um site de interface gráfica do usuário chamado Coin2App, que ajuda aqueles que não podem escrever código a fazer a sua própria criptomoeda. A galera que não sabe programar, entendeu? Então eles têm aí, no caso, esse aplicativo, entendeu, gente? Então, galera, eu vou falar uma coisa para vocês. Shiba Inu tá indo contra tudo aquilo que falavam. Shiba Inu tá subindo aí no ranking, né? Eu acho que ela figurou muito tempo aí, número 42 no ranking das criptomoedas. E nos últimos dias aí, Shiba Inu veio crescendo. Hoje tá no número 33. 33, um número muito expressivo, entendeu? Acho que esse número aí vem dizer muita coisa pra gente, tá? Isso aí só vem afirmar a grandeza que Shiba Inu é, né? O 33. 33 tem uma grandeza gigantesca, tem uma representação muito grande. E com certeza ela já deve ter subido na hora que eu estou fazendo este vídeo. Entendeu, galera? Galera, Shiba Inu, ela ainda vale a pena? Por quê?
que eu falo ainda não está super valorizada. Estamos esperando aí um centavo de dólar. Então você pode ter certeza, entrando agora você vai ter lucro sim, tá? Se você entrou na semana passada, como eu falei para você, você com certeza já teve algum lucro. A galera tá falando aí que já dobrou o valor que tinha investido nos comentários. Só você dar uma olhadinha aí. Então, eu odeio desapontar as massas, mas Shiba Inu não é mais apenas uma bomba. No momento, seus tokens são a moeda nativa da Shiba Swap de câmbio descentralizados. Os usuários podem usar seu Shib para ganhar recompensas, para fornecer liquidez de negociação, comprar e vender tokens não fungíveis, os NFTs, apostá-los e ganhar juros, validar transações e muito mais. O valor total bloqueado na plataforma ultrapassou 260 milhões. E de volta ao apoio das celebridades, Musk não é o único que é grande na Shib. Vitalik Buterin, o cofundador da Ethereum, doou 1 bilhão em Shib, né, que vocês sabem, no passado, para aquele fundo lá na Índia. Portanto, considere adicionar uma pequena participação em seu portfólio para ver onde ela vai. Então, galera, o pessoal tá, tipo assim, tá deixando em evidência que se você tem investimento em criptomoedas, você tem que ter Shiba Inu aí na tua carteira. Se você tá aqui vendo esse vídeo, eu tenho quase certeza que você tem. Se você não tem, eu tô vendo aqui porque você tá curioso. Shiba Inu apresentou essa valorização, vai ter uma correçãozinha, sim, vai, mas se você quer ter lucro, galera, pode entrar em Shiba Inu. O ponto principal para mim aqui dessa matéria, gente, foi Shiba Inu ter alcançado a posição de número 33, a 33ª posição dentre as criptomoedas, que são várias. Gente, aí você fala, ah, mas é só isso? Isso aí que você queria falar de importante, gente, olha o seguinte. Quando o cara ganha um rally de Fórmula 1, quando o cara ganha uma corrida de Fórmula 1, primeiro lugar, segundo lugar, terceiro lugar, cara, o cara é evidência, o cara ganha prêmios. E, gente, no caso aqui da Shiba Inu subindo, igual ela tá subindo no ranking, isso aí só tem a potencializar, entendeu, os resultados que serão apresentados futuramente. Então, gente, subir para essa posição foi muito bom para Shiba Inu, isso traz confiança, isso traz aquela ideia de que estamos no caminho certo. Então, eu tenho certeza que Shiba Inu vai apresentar muito mais resultados nos próximos dias e próximos meses. Então, não fiquem preocupados, daqui a pouco ela vai ter a correção e aí vai ser aonde os haters falou: eu não disse que iria derreter, mas claro, correção tem, isso é saudável para qualquer negócio, entendeu? Porque nada vai subir como um míssil, porque até um míssil, se ele subir, uma hora o combustível acaba e ele cai. Então ele tem que subir, tomar fôlego, subir de novo, tomar fôlego, subir de novo, e assim vai ser rumo até um centavo de dólar. Então hoje Shiba Inu ocupa aí o 33º lugar no ranking das criptomoedas, esse ranking que é global das criptomoedas. Então, gente, espero que vocês estejam gostando do resultado apresentado por Shiba Inu, e eu tenho certeza que Shiba Inu vai fazer muitos milionários em volta do mundo. Shiba Inu vai mudar a sua vida, Shiba Inu vai mudar a minha vida, Shiba Inu vai mudar a nossa vida. Então, galera, estou eufórico com os resultados apresentados por Shiba Inu nas últimas horas. Espero que você fique assim também, espero que você não desista, espero que você continue com a tua posição. Mas lembrando, não estou mandando, estou apenas te dando uma dica e espero que você saiba aproveitar, faça os seus estudos. E se você chegar à conclusão de que deve investir, nada melhor do que fazer isso, porque você tem que ter o seu próprio estudo, nada de ficar seguindo simplesmente só que os youtubers falam. Você tem que fazer a sua própria análise, porque a responsabilidade é tua. Nós apenas trazemos o leque ali e você vai abrir ele e vai ver quais são as possibilidades. E para mim, agora sim, falando para mim, eu digo que no momento o que me oferece uma maior rentabilidade a longo prazo, que vai transformar a minha vida, é a querida Shiba Inu. Gente, então, 33, esse é o número. Shiba Inu, agora a 33ª moeda. E com certeza, quando vocês virem esse vídeo, ela já terá subido mais ainda nesse ranking, gente. Galera, Shiba Inu disparando hoje. Shiba Inu vai valorizar. Shiba Inu ainda vale a pena, com certeza. Shiba Inu, a melhor opção para você fazer o seu investimento a longo prazo. E eu tenho certeza que você só tá dobrando teu dinheiro nos últimos dias, né? Manda para mim uma pizza e um hambúrguer, uma Coca-Cola para me comemorar, até um chocolate ou uma balinha, não importa. Mas o importante é que você faça uma gracinha. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado dessa informação e deixo um grande abraço para vocês. Dá aquele abraço bem apertado, torço por vocês. Eu tenho certeza que vocês aqui dessa comunidade são pessoas legais, é uma galera muito legal. Eu vejo nos comentários, então deixa aí no comentário, galera, por favor, deixa no comentário aí, Shiba Loves, eu amo Shiba Inu. Vamos declarar o nosso amor pra nossa querida Shiba Inu, porque quanto mais declaramos o nosso amor pra querida Shiba Inu, mais ela cresce, essa nossa paixão. Beleza, galera? Então um abração pra vocês e até o próximo vídeo.